Eu acredito na política enquanto forma de mudar a vida das pessoas, de tentar transformar os espaços e a vida das pessoas em si em algo mais positivo, em algo melhor para a coletividade, de forma a todo mundo poder viver melhor. Eu acredito na política porque eu na verdade, a gente acredita em transformação. Quem acredita em sonho, concretização desses sonhos, tem que acreditar que a participação política está ligada também diretamente com isso. A política eu acho muito necessária, eu acredito, porque é onde a gente consegue colocar pessoas para mudar a situação da população. Na minha opinião, a população até é mais pobre, que é o que mais precisa, que mais necessita. Na política, porque as pessoas têm que ter consciência, né, em quem vão votar. Então, por isso, tem que trabalhar. A gente vê que, apesar de tudo, a política ainda é o meio, né, que a gente encontra para poder ter as nossas lutas, as nossas conquistas. Hoje, a gente sabe que no parlamento, no governo, existem interesses políticos de vários setores, né? E a gente precisa entender também que precisa estar nesse meio os nossos interesses, os interesses de quem quer ver o Brasil. Eu acho que quem não acredita na política não é que são os jovens. Acho que a política é quando você vive, você passa a acreditar. Quando a pessoa não vive, ela não pesquisa, não estuda, acho que fica difícil a pessoa acreditar mesmo. Até porque, até por algumas coisas, talvez as pessoas veem mais os pontos negativos ao invés de ver os positivos. E é assim, acho que em qualquer situação, independente de ser político ou não. Tem a opção de desistir, porque se eu com 17 anos já tiver desistido de lutar pelo que eu acredito, quem é que vai lutar? Quem tiver com 70 anos, que venha também lutar junto, mas desistir nunca vai ser o caminho para mudar nada. Desistir, a gente só mantém o status quo, a gente só mantém, só perpetua o que a gente já tem, e não acredito que ninguém esteja tão satisfeito. Se você deixar para aprender no colégio, na escola, você não vai aprender nada sobre política, sobre o processo eleitoral, entendeu? Então, por isso que eu venho assim, voluntário, para poder estar aprendendo, entendeu? O porquê, em quem eu vou votar, entendeu? O que cada um faz. O porquê desse processo todo, entendeu? Eita, governadora, sinceramente, o primeiro ato que eu faria era que as escolas públicas precisam se tornar integral. É mais investimento para a educação de base, né, e de uma maneira integral. A gente não pode mais deixar nossas crianças de nós. Primeiramente, eu melhoraria o ensino público, porque minha formação toda foi no ensino público e tem muitas falhas, entendeu? O professor mesmo não entra na escola, faz rapidamente em educação e na saúde. Então são os dois pontos que eu iria estudar, até pela necessidade de alguns locais, até que eu conheço pessoalmente, eu vejo que são dois pontos que precisam melhorar nesse sentido aí. Se eu fosse governador do Rio, eu criaria, eu acho, algum mecanismo de dar voz à população, de estar mais perto das pessoas. Eu acho que o político tem sempre que estar muito perto da pessoa para ouvir o que o cidadão tem a dizer.